Aquele pastor, ele pregava todos os domingos, todas as quartas-feiras, todos os sábados, mas dentro da sua casa ele estava enfrentando uma aflição muito grande. A sua esposa brigava com tudo, a sua esposa não concordava dele ser pastor, a sua esposa brigava porque ele chegava tarde, porque o culto acabou tarde. E o conflito começou a ficar muito forte dentro da sua casa. A sua esposa não respeitava o ministério daquele homem. E essa história diz que aquele homem, levando isso algumas semanas e meses, já muito nervoso com aquela situação, já não aguentando mais aquela situação, um domingo ele vai para o culto, e quando ele chega em casa, aquele culto, Deus agiu profundamente naquele culto, e quando ele volta em casa, quando ele pisa em casa, sua esposa começa a denegrir em palavras, começa a avançar nele, e ele muito nervoso, ele sai de casa, muito chateado com aquela situação, afinal ele era um servo de Deus, por que aquilo estava acontecendo na sua casa? E essa história diz que ele saiu pela rua naquela noite de domingo. E ele encontrou, depois de andar algumas léguas, ele encontrou um bar e sentou naquele bar. E ele estava com algumas perguntas na sua mente, e ele dizia: por que isso está acontecendo comigo? Por que tantas pessoas que não servem a Deus são mais felizes do que eu? Por que tantas pessoas não têm problemas na sua casa e eu que estou servindo a Deus tenho? Então ele pede para um daquele bar uma cachaça. E aquele homem serve para ele, e ele toma e sai daquele bar já um pouco embriagado, afinal ele não tinha o costume de beber. E ele sai daquela rua, e ele andando mais algumas léguas, ele vê um centro espírita. E ele sobe, ele vê que é uma escada, era no segundo andar, ele sobe aquela escada. E a história diz que quando ele chega ali em cima, tem dois cômodos. Um cômodo antes dele entrar, para o cara que baixava os espíritos, e havia uma mulher que recepcionava no cômodo ao lado. E aquela mulher viu que ele chegou, logo bateu lá na porta daquele homem, daquele mestre lá que invocava os demônios, e virou para ele e falou assim: tem um homem te esperando aqui. E essa história diz que quando aquele homem mandou entrar, manda ele entrar, e ele entrou, e aquele homem estava de costas, aquela mulher fechou a porta, ficaram só eles lá, os dois lá dentro, e aquela mulher começou a ouvir um grito daquele mestre, daquele homem que invocava demônios, falando assim: tira esse homem daqui, tira esse homem daqui, tira esse homem daqui. Aquela mulher vai até aquela porta, assustada com aquela gritaria, e aquele homem falou assim: espíritos malignos não são possíveis descer sobre a vida desse homem, pois ele é selado pelo Espírito Santo de Deus. O que eu quero dizer para você nessa noite: uma vez você selado pelo Espírito Santo de Deus, você, meu irmão, tem a marca do Senhor, você tem a sua identidade no reino espiritual. E com Pedro não foi diferente. Pedro estava no dia ali do Pentecostes, ele recebeu o Espírito Santo de Deus. E a palavra do Senhor, ela diz, em Atos capítulo 2, verso de número 14. Pedro, porém, pondo-se em pé com os onze, levantou a voz e lhes disse: homens de Deus e todos os que habitais em Jerusalém, seja-vos isto compreendido, escutais as minhas palavras. Esses homens não estão embriagados como vós pensais, sendo a terceira hora do dia. Isto, porém, é o que foi dito lá pelo profeta Joel: nos últimos dias, diz o Senhor, o meu espírito permanece sobre toda a carne. Os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões, os vossos velhos sonharão, e também o meu Espírito derramarei sobre os servos e as minhas servas naquele dia, e profetizarão, farei maravilhas em cima do céu e em sinais embaixo da terra, sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se transformará em trevas e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo.